الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد عن سلمة بن عبيد الله ابن محصن الخطمي عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما سيقت له الدنيا وفي رواية أخرى فكأنما سيقت له الدنيا بحذافيرها. Estimados irmãos, é com este hadith registrado pelos imamos Muslim e At-Tirmidhi que vamos passar estes momentos neste dia abençoado. Salama ibn Ubaidillah ibn Mihsan foi filho de um dos companheiros do Nabi sallallahu alaihi wasallam. E ele ouviu este hadith do pai. E o pai ouviu do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. E neste hadith, o Nabi alayhi salatu wassalam nos diz: Man asbaha minkum aminan fi sirbihi. Aquele que dentre vós amanhecer seguro no seu sirb. A palavra sirb, estimados irmãos, na língua árabe, tem vários significados, ou designa várias coisas. Sirb pode ser a casa onde a pessoa vive. Sirb pode ser a família que a pessoa possui. Sirb pode ser a comunidade no seio da qual a pessoa se movimenta. Sirb pode ser a sociedade onde a pessoa está inserida. Sirb pode ser os locais públicos onde a pessoa frequenta. Tudo isso chama-se sirb. E o hadith, quando diz, Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, aquele que dentre vós acordar seguro em todos estes locais. Tem segurança na sua casa, não foi assaltado, vive seguro dentro da sua comunidade, vive seguro no seio familiar, no local onde está, ou na sociedade onde está inserido, circula em paz, não há criminalidade. Aquele que acordar seguro em tudo isto, mu'afan fi jasadihi, com saúde no seu corpo. A questão de saúde, depois iremos explicar, estimados irmãos, não se deve perceber apenas pela ausência de doenças. É muito mais do que isso. Indahu qutu yawmihi, tem o sustento do seu dia. Quem tiver estas três coisas, o Nabi alayhi salatu wassalam diz, faka'annama siqat lahu dunya. É como se Allah tivesse arrastado para ele o mundo.
Numa outra versão, فَكَأَنَّمَا سِيقَتْ لَهُ الدُّنْيَا بِحَذَافِيرِهَا, é como se o mundo todo fosse lhe dado. Ele recebe o mundo todo. Este hadith, estimados irmãos, enquadra-se no conjunto de muitos outros hadiths cuja interpretação pelas pessoas tem mostrado uma tendência de renúncia ao bem material. Algumas pessoas pensam que este tipo de hadith sugere a uma renúncia, isto é, o muçulmano deve se contentar com o pouco e isolar-se. Mas o hadith não quer dizer isso, estimados irmãos. O hadith tem uma dimensão muito grande. E este hadith faz parte dos milagres do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. O Nabi alayhi salatu wassalam tinha uma particularidade. Allah tinha agraciado o seu mensageiro com a precisão e exatidão na escolha de palavras, sobretudo na concisão de palavras. O Nabi alayhi salatu wassalam tinha esta capacidade extraordinária de comprimir as palavras. Em poucas palavras, conseguia dizer aquilo que para outras pessoas precisariam de fazer estudos e produzir vários volumes só para poder explicar aquilo que o Nabi alayhi salatu wassalam explica em duas ou três palavras. É por isso que ele dizia: U'tuitu jawami al-kalim. Foi-me concedida esta faculdade de jawami al-kalim, precisão e exatidão no uso das palavras. E este hadith é um exemplo disso. Estimados irmãos, olhemos com um pouco de profundidade para este hadith. Este hadith, quando comparado com aquilo que hoje é conhecido como, é conhecido por pirâmide de Maslow, quando fala das necessidades humanas, ele divide estas necessidades em categorias. Portanto, coloca como necessidades básicas as necessidades fisiológicas. Logo a seguir, aparecem as necessidades de segurança. E isto mostra logo que o ser humano, a primeira coisa que faz é procurar satisfazer estas necessidades antes de pensar nas outras necessidades. Isto é fundamental. Mas o Nabi sallallahu alaihi wasallam, com a sua eloquência, ele pega nas duas categorias, ou pelo menos o hadith vai ao encontro disso. Quando pega nas duas categorias, as necessidades fisiológicas e de segurança, e resume tudo em três palavras só. E disse: Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, indahu qutu yawmihi. O Nabi alayhi salatu wassalam resumiu as necessidades fundamentais do ser humano em três questões. A primeira é a segurança. Maslow coloca em segundo plano. O Nabi alayhi salatu wassalam coloca em primeiro plano segurança, saúde, alimentação. Estimados irmãos, comecemos já pela segurança. Quando não estás seguro, mesmo tendo comida, não comes. Mesmo tendo de tudo para te fazer feliz, porque não estás seguro, não sentes felicidade nenhuma. Por isso, o Nabi colocou logo em primeiro plano, segurança. Allah subhanahu wa ta'ala colocou a segurança como a razão por que Quraysh deveria adorar Allah.
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Eles deveriam adorar Allah, porque Allah deu-lhes esta dádiva de segurança e alimentação. Aminam fi sirbihi, seguro em sua casa. Aqui a segurança aqui deve ser compreendida no seu sentido amplo. Acordar seguro não é só ausência de criminalidade. Hoje não estamos a passar mal por causa do problema de habitação. Então, as pessoas não estão seguras. As rendas estão cada vez mais a disparar, a subir. Para construir hoje não está fácil. E enquanto você continuar a viver numa casa que não é propriamente sua, não estás seguro. Então, o hadith o que é que sugere? Resolver todos aqueles problemas básicos que colocam as pessoas distante de Allah. As pessoas querem segurança. Hoje você não pode viver em qualquer zona porque há problema de criminalidade. Então não estamos seguros. Na nossa sociedade também precisamos dessa segurança. Hoje entre nós temos medo um do outro. Estimados irmãos, eu compreendo que um não muçulmano que mal compreende o Islã seja hostil ao Islã. Podemos compreender isso. Agora, ser um muçulmano hostil ao Islã é algo incompreensível. Vou dar um exemplo, estimados irmãos, de coisas que acontecem na nossa sociedade agora. Eu não consigo compreender qual é o significado do Islã de uma pessoa, sendo muçulmana, combate as casas de Allah, combate o próprio Islã. Como? Por exemplo, sabiam, estimados irmãos, que há pessoas que desmoralizam os outros para não virem aqui neste masjid fazer salat? Porque dizem que esta é uma mesquita dos radicais. Ali vão te mandar pôr hijab. Se você morrer, ninguém virá te visitar no cemitério. Quer dizer, ninguém vai fazer ziyarat para ti. Mas é um muçulmano que está a dizer isto. Nunca aproximou para ver esse radicalismo, se existe ou não existe. Então, até a casa de Allah não está segura dos próprios muçulmanos. Um muçulmano desencoraja os outros de irem à mesquita. Então, entre nós temos este problema. Não estamos seguros. Hoje, se encontra um muçulmano, torna-se muito mais perigoso para o Islã do que um não muçulmano. Por causa da boca. Contraria aquilo que o Nabi alayhi salatu wassalam está a dizer aqui. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi. Mu'afan fi jasadihi. Com saúde no seu corpo. A saúde aqui não é simplesmente a ausência de doença. Significa também a abundância da alimentação saudável. E a possibilidade de toda a gente ter acesso a essa alimentação saudável. O que é que isso quer dizer? É preciso que as pessoas tenham acesso ao emprego, possam produzir, possam se beneficiar dessa sua produção, os alimentos básicos. A outra vertente da saúde é, quando estiveres doente, tens que ter acesso aos serviços sanitários, possibilidade de comprar medicamentos. Temos isso hoje? Não temos. Mu'afan fi jasadihi.
Hoje, a maioria das pessoas está proibida de ter certas doenças. Porque senão vai morrer. Nunca vai ter condições para se cuidar disso. Não é toda a gente que vai para a Índia. Não é toda a gente que vai para a África do Sul. Só os abastados é que podem ir. E as classes desfavorecidas continuam desfavorecidas. Mu'afan fi jasadihi. Indahu qutu yawmihi. Tem o sustento do seu dia. Falávamos aqui da disponibilidade de alimentação saudável. Allah subhanahu wa ta'ala deu-nos uma terra rica em terra, rica em água, em tudo. Não se compreende como é que podemos passar fome nestas condições. Então, estimados irmãos, o que o hadith está a sugerir, e o Nabi sallallahu alaihi wa sallam chamava nossa atenção há mais de 1500 anos, hoje é a agenda prioritária de qualquer Estado. E qualquer Estado que consiga resolver estes problemas terá eliminado uma das maiores causas dos conflitos internos. As pessoas lutam para quê? Para isto. Há corrupção para quê? Exatamente para isto. As pessoas querem comer bem, querem viver bem, em tudo. E o hadith já sugeria isto. Este hadith é um grande programa. E nós, muçulmanos, somos detentores desse programa que pode aliviar os grandes problemas do mundo. Só com esta sugestão. Sem falar das outras coisas. Nos dias que correm, nós precisamos aprofundar o nosso conhecimento sobre este din, o Islã. O Islã, estimados irmãos, de uma forma muito simples, o Islã nos oferece uma concepção geral da vida, do mundo, do homem. Concepção, uma simples operação intelectual pela qual adquirimos um conjunto de ideias, de conceitos sobre algo. Portanto, estas ideias ou estes conceitos são logicamente organizados num corpo doutrinal. Como dizíamos, por exemplo, a concepção do mundo. O Islã dá-nos uma visão, uma concepção daquilo que é a vida, daquilo que é o mundo. A diferença entre a concepção islâmica e outras concepções, a concepção islâmica tem suas próprias características. São características diversificadas, mas que todas elas convergem numa única característica. É a condição divina da concepção islâmica. Isto é, a maneira como nós devemos olhar para o mundo, a maneira como devemos compreender o mundo, a vida e nós mesmos, o Islã já nos dá de forma completa. Não precisamos acrescentar algo a essa concepção, muito menos subtrair algo dessa concepção. Ela já vem pronta. Por quê? Porque é uma concepção divinamente estabelecida. Neste corpo todo, ou nesta concepção islâmica, a humanidade dentro dela é que evolui, ela por si só não evolui. A humanidade é que deve evoluir dentro dela. É por esta razão que o Islã nunca esgotou os seus recursos para qualquer comunidade, para qualquer civilização. Não importa o nível de desenvolvimento dessa civilização, sempre vai encontrar no Islã algo familiar, algo que se encaixa com a sua maneira de pensar. Basta que seja uma forma correta. Então, logo, os muçulmanos hoje não podem abandonar aquilo que o Islã oferece para irem buscar outras concepções. Talvez um exemplo ajudaria-nos a compreendermos isto que estamos aqui a dizer.
Estimados irmãos, tomemos como exemplo, falou-se muito sobre a questão da teoria da evolução, que o homem evoluiu disto, até alguns muçulmanos defendiam essas ideias, da proveniência do ser humano, a partir de um ancestral comum, que era um chimpanzé. Que as pessoas fora acreditem nestas fábulas, nestas superstições, compreende-se. Agora, que seja um muçulmano a defender essas superstições é algo estranho. O que é que a tua religião te diz? وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. Recorda-te de quando o teu Senhor disse aos anjos: eu colocarei na terra um vigário, khalifa, ser humano completo. Ponto final. Essa é a nossa concepção. A maneira como olhamos para o mundo, a maneira como avaliamos as coisas, temos que ter referências do nosso dino, Qur'an e Sunna. Qur'an e Sunna. Os judeus em Medina, quando o Nabi sallallahu alaihi wasallam chegou, propagavam certas ideias. Diziam que a mulher no seu período menstrual deveria ser isolada. Ela não podia cozinhar para os outros, tinha que ter utensílios próprios, porque estando ela no período menstrual, então estava impura. Então, estando impura, então ela contaminava tudo que a sua mão tocava, tornava-se também impuro. Os sahabas acompanharam isto, mas eles tinham suas próprias referências. Então o Nabi sallallahu alaihi wasallam, para mostrar o contrário, certa vez pediu para que Aisha penteasse o cabelo dele. E Aisha estava no seu período menstrual e disse: Ya Rasulallah, inni ha'id. Ó mensageiro de Allah, eu estou no meu período menstrual. Veja a influência dessas ideias. O Nabi sallallahu alaihi wasallam derrubou tudo isso só com uma palavra. Disse: Wa hal haydatuki fi yadiki? O seu período menstrual está nas mãos? Não. É por isso que os sahabas perguntavam: Ya Rasulallah, se a nossa esposa está no período menstrual, o que é lícito, o que não é lícito? O Nabi alaihi wasallam explicava: tudo é lícito, excepto o contacto sexual. Não pode acontecer. Mas eu começo a imaginar que estas respostas que conseguiram satisfazer aos companheiros do Nabi não teriam surtido o mesmo efeito na nossa sociedade android. Aí, naturalmente, no mesmo dia, as pessoas estariam a mandar via WhatsApp para o Nabi alayhi salatu wasalam, dizendo: Ya Rasulallah, ouvimos, mas eu também tenho aqui um texto de Aristóteles, aqui diz o contrário. Tenho o texto do Dr. Fulano, ele é um cientista, a ciência hoje diz isto. Os sahabas não confrontaram o Nabi, por quê? Porque eles sabiam que de tudo que existe na face da terra, se procurarmos pela verdade, este homem só diz a verdade. Por quê? Porque o próprio Corão testifica isso e diz: وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى. Ele não fala por caprichos. إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيُ يُوحَى. Ele fala mediante uma inspiração divina. Não sei se o doutor fulano também recebe uma inspiração divina. É tão simples. Mas hoje, quando você se apega ao Corão e às orientações do Nabi sallallahu alaihi wasallam e fazes disso tuas referências, dizem que este é radical. Não podem fazer salat na mesquita onde ele faz, porque senão vai vos ensinar o radicalismo. E aí diríamos que sim, está bem? Então temos que convidar outras pessoas também para não participarem
nas mesquitas dos menos radicais, porque senão vão aprender a perversidade. Estimados irmãos, estas coisas tudo Allah deu-nos cabeça para pensar. Deu-nos cabeça para pensar. Portanto, Islã é isto. O Nabi sallallahu alaihi wasallam, quando coloca este hadith assim, desta forma: Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, indahu qutu yawmihi. Quem tiver, quem conseguir realizar estas três necessidades fundamentais, é como se Allah tivesse arrastado o dunia todo para ele. O que é que ele precisa mais? Está seguro, sai em paz, volta em paz, está seguro com as pessoas, tem alimentação saudável, se estiver doente tem serviços sanitários adequados, tem alimentação disponível, não há problemas de fome. Nem o shaitan vai conseguir te arrastar para o kufr. Você está seguro em tudo isso? E isto, qualquer comunidade deve se preocupar com isto. Qualquer governo deve se preocupar com isto. Colocar isto como prioridade. É por isso que Umar ibn al-Khattab, radiyallahu anhu, no ano em que houve fome em Medina e houve seca, as pessoas não tinham nada para comer, um dos seus governadores, numa região longínqua, conseguiu encontrar carne. Já há muito que não se comia carne, então disse: olha, vou enviar isto para Amir al-Mu'minin. E trouxeram a carne para Umar ibn al-Khattab. E Amir al-Mu'minin: isto é uma coisa especial para ti, come lá. Sabe qual foi a pergunta que ele fez? Diz: a kullu al-muslimina ya'kuluna hadha? Todos os muçulmanos comem isto? Disseram que não. Isto é comida da classe elite. Devolveu. Tanto que até a sua barriga roncava de fome, sendo ele Amir al-Mu'minin. E ele falava para a sua barriga, dizia: sawwiti aw la tusawwiti, faça barulho ou deixas de fazer barulho. Mas de uma coisa podes ter certeza, que nada vai entrar aí enquanto os muçulmanos continuarem com fome. Estes homens, estimados irmãos, parecem histórias, parece ficção, não é? Mas não é, existiram. E hoje podem existir, porque os instrumentos que criam esses homens existem entre nós. É o Coran, é o Sunnah do Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam. A partir daqui, se tens trabalhadores, tenta ajudar, preocupa-te com isso. Se tem habitação, como é que vive? Como é que se alimenta? Se está doente, como é que se trata no hospital? Ajuda-o nisto. São orientações do Islã. Não exige apenas o tempo de trabalho. O importante tem que vir das tantas às tantas. Trabalhou, voltou. Mas como é que ele vive? Procura saber isso. É por esta razão que o shaitan muitas vezes aproveita-se destas lacunas para nos arrastar. E a pessoa, quando está com fome, até a descrença ele pode aceitar. Então, estimados irmãos, antes de terminarmos aqui, uma última coisa. Queríamos, em nome da direção deste masjid, convidar a todos os irmãos e irmãs, insha'Allah ta'ala, para participarem num programa que vai decorrer neste masjid no domingo, insha'Allah, dia 28 de julho, pelas 9:30 horas neste masjid. E este programa é um programa de homenagem aos membros fundadores deste masjid, que a maioria deles já se foi, Allah já chamou,
mas há aqueles que ainda estão conosco. Sobre esta questão da homenagem, no mesmo dia vamos ter a oportunidade de explicar o que é que o Islã diz sobre isso, o que é que significa fazer uma homenagem tanto a uma pessoa que já morreu como a uma pessoa que ainda está viva no Islã, o que é que o Islã nos ensina sobre isso. Inshallah, no mesmo dia nós vamos explicar sobre isso. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Warda Allahumma 'ani al-arba'ati al-khulafa'i ar-rashidin al-hunafa' Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali 'alayhim sahaib ridwanillahi wa 'ala sa'iri as-sahabati ajma'in. 'Ibadallah, inna Allah ya'muru bil-'adli wal-ihsan wa ita'i dhil-qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة